Inchada, parece que você tá com 15, 20 centímetros a mais de barriga, de tão inchada que ela tá. Às vezes pode ser que você tenha comido muito ontem, pode ser que você tenha exagerado, pode ser que você tenha bebido muito, a sua digestão não tá legal e a sua barriga parece que vai explodir. Eu vou te ensinar um shot hoje aqui maravilhoso que eu gosto de fazer na minha casa, inclusive eu vou fazer hoje. Aí eu falei, não. Já que eu vou fazer, eu vou colocar lá no meu canal, porque com certeza tem muita gente precisando disso aqui. Isso aqui eu faço quando a minha barriga está muito estufada, está muito inchada. Sabe aquele dia que você come a mais? Por exemplo, ontem. Ontem a gente foi num restaurante, é um restaurante no nordestino, que ele faz um arroz cremoso, que é muito gostoso, com frutos do mar. E aí eles colocam uma batatinha palha, etc. Eu gosto de comer de vez em quando. Na verdade, eu gosto de comer muito, né? Mas não dá para comer sempre, senão a gente não aguenta, a gente engorda muito. E é maravilhoso esse prato. Só que ele vai uma quantidade de creme de leite, de queijo, muito grande. E essa quantidade acaba inchando a barriga da gente depois. E a gente não come a quantidade certa, né? Imagina o tanto que eu comi. Eu comi muito, muito, muito. E aí a minha barriga começou a ficar estufada demais, inchada demais, e me deu aquele desconforto. Aí hoje ainda tá um resquício. Se eu tivesse feito isso aqui no dia de ontem, já teria melhorado muito mais rápido. Mas eu tava com tanta preguiça e não fiz. Mas hoje cedo eu vou fazer. Eu sei que já vai diminuir a minha barriga. Sabe aquele dia que você não fecha a calça da barriga assim? De tão inflamada que ela tá? Se você tomar essa bebida aqui, coisa de 40 minutos, 2 horas, a sua barriga diminui pelo menos uns 3 centímetros. É muito bom, mas é muito bom mesmo. Sabe por quê? Aqui a gente vai regular a tua glicemia e desinflamar as células do seu intestino, tá? A gente vai usar digestivos, a gente vai usar mel, a gente vai usar vinagre, a gente vai usar açafrão e a gente vai usar óleos essenciais, tá? Então fica aqui comigo até o final desse vídeo que você vai aprender muito. Para quem está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda. Eu sou o Dr. Renato Silveira, mestre em medicina naturalista. Eu sou farmacêutico e sou especialista em nutri-endocrinologia. E eu amo a medicina naturalista e trago para vocês aqui da forma mais natural possível, tanto de alimento como a forma de produzir o meu conteúdo. Vocês vão ver que eu mostro o dia a dia na minha casa aqui, vídeo sem edição mesmo, às vezes falando do jeito que eu sou e do jeito que eu tô, porque o que mais importa é o conteúdo para vocês. Quero pedir para que vocês contribuam com esse trabalho aqui de salvar vidas, de levar saúde a tantas pessoas. Renato, que forma que eu posso? Apenas compartilhando esse vídeo. Compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis, que você pode salvar muitas vidas. Deixe o seu like aqui, ative as notificações para você ficar sabendo quando chegar um vídeo novo no canal. E deixe seu comentário, eu quero te conhecer melhor, quero saber qual assunto que você quer que eu fale aqui. Eu quero saber de onde você está falando. A gente tem pessoas do mundo inteiro hoje compartilhando o nosso trabalho. Muito obrigado pela sua presença aqui e vamos aprender esse shot maravilhoso. Primeira coisa, Renato, eu posso fazer esse shot todos os dias? Não. Tem um shot parecido com esse aqui que eu faço todos os dias, inclusive eu vou fazer outro vídeo dele. Mas hoje com vocês aqui, esse shot não é todos os dias. Por quê? Esse shot a gente vai colocar um tipo de digestivo um pouquinho mais forte e a gente vai usar uma quantidade de óleo essencial, tá? Os óleos essenciais ingeridos na forma internamente, diariamente. Não há estudos ainda mostrando o que que acontece a longo prazo, tá? Então pode acontecer alguma coisa aí que a gente ainda não saiba. Então eu não faço uso interno de óleo essencial todos os dias, tá? Mas em situações pontuais como essa, que eu fico mais inchado e tal, eu gosto de usar porque o efeito dele é muito rápido, tá certo? Então vamos começar a falar de tudo o que a gente vai usar aqui para você entender bem, e eu vou fazer junto com você depois a bebida para você entender, tá certo? A primeira coisa que a gente vai usar é um digestivo incrível que é o vinagre de maçã. Além de ser digestivo, de ativar as suas enzimas do seu estômago, ele também diminui o açúcar no seu sangue, o que melhora o seu emagrecimento e a queima de gordura abdominal. Ô Renato, eu sinto, sempre que eu tomo vinagre, uma dor de estômago. A culpa não é do vinagre, a culpa é da sua produção de ácido que está baixa. A saúde do seu estômago não está boa e o vinagre apenas está te avisando isso. É como se você passasse o metiolate no seu machucado, entendeu? A culpa não é do metiolate, sim do seu machucado. Então você precisa de tomar água com limão todos os dias. Comece a tomar água com limão durante 20 dias e depois coloque o vinagre, que você vai ver que não vai doer nada, tá? Porque o limão vai ativar novamente esse ácido. Tem muito mais vídeos meus explicando isso, tá certo? Então nós vamos usar o vinagre de maçã. Nós vamos usar também o açafrão da terra, que é a curcumina.
O açafrão da terra, ele tem curcuminoides. Curcuminoides são anti-inflamatórios muito potentes que desinflamam seu intestino, seu estômago, seu corpo como um todo. Outro alimento que ajuda muito a desinchar a sua barriga é o mel. O mel contribui muito para não deixar a sua barriga inflamada e é muito rápido, tá? O processo de desinflamação que ele faz na sua barriga. O excesso vai subir o açúcar no seu sangue. O açúcar no seu sangue inflama, então eu uso bem pouquinho. Outra coisa que você vai usar é o azeite de abacate. O azeite de abacate, ele tem um poder anti-inflamatório muito potente e ele gera muita energia para o seu cérebro, para o seu corpo, e ele também acelera o seu metabolismo. Eu faço um shot diário com esse azeite de abacate aqui e eu vou ensinar vocês a fazer. Outra coisa que eu gosto é como se fosse um extrato de boldo, tá? Quando eu estou nessa situação. Esse eu não vou passar para vocês aqui, porque esse aqui não é para todo mundo que pode. Mas você pode pegar um chá de boldo e colocar nisso, tá? Eu tenho aqui e vou colocar no meu. Eu vou precisar de óleo essencial de gengibre, porque o gengibre ele tem o gengirol. O gengirol desinflama a parede do meu intestino muito rápido. Inclusive tem um produto no mercado que chama Biointestil, tá? Que é em forma de cápsula, só farmácia de manipulação tem. Eles colocam aí óleo essencial de gengibre dentro da cápsula. E é impressionante, desincha a sua barriga. Você que come glúten e se sente assim inchado, vai melhorar muito. Ah, então vou comer glúten todo dia agora que tem um gengibre. Não, vai te fazer mal. Isso é para uma situação específica, tá? E tem também o óleo essencial de palmarosa, que é também mais ou menos igual ao efeito do gengibre. Ele tem uma ação específica no seu intestino. E um outro anti-inflamatório muito potente para o seu intestino é o óleo de manjericão. Agora a gente vai montar. Gente, isso aqui é o seguinte, eu tomo para essa situação específica. Não digo para você tomar todos os dias. É uma bebida que não faz mal, mesmo se você sofre de azia. Gente, que eu não gosto de usar todos os dias, tá? É para situações específicas. Mas quando eu estou inchado demais, isso aqui resolve, que é uma beleza. Mas é rápido, rápido, rápido mesmo. Mais ou menos coisa de uma hora e meia, de duas horas, a barriga da gente, ela já desincha muito rápido e vai te dar aquele alívio que você tanto precisa. Como que eu tomo isso aqui? Eu gosto de tomar de jejum, tá? E eu gosto de colocar junto o café, porque o café ele tem um poder anti-inflamatório muito grande. Você sabe que de vez em quando você toma café já dá vontade de você já ir no banheiro rapidinho? Exatamente, porque ele também desinflama a parede do seu intestino. Então eu misturo tudo isso aqui no café e tomo. Agora, o que que eu indico você? Eu indico você a saber limpar seu corpo, tá? Todos os meses eu faço um protocolo de 14 dias. Quando eu não faço todos os meses, eu faço pelo menos a cada 2 meses, tá? Foi um protocolo que a gente mesmo fez com sucos específicos, com um processo de alimentação específico, que eu deixo numa condição muito especial para os meus seguidores. Eu vou deixar no link da descrição aqui, ó. Desincha, te ajuda a perder barriga, ajuda você a melhorar a sua disposição, ajuda você a melhorar a sua pele, porque na verdade esse protocolo ele limpa o seu corpo, ele tira toxinas. E quando a gente retira toxinas, nosso corpo funciona muito melhor, nosso metabolismo acelera muito, tá? Você vai funcionar completamente diferente quando você limpar o seu corpo. Você precisa de uma limpeza no teu sistema fisiológico para tudo funcionar. Tem pessoas que estão sofrendo de alergia, de dermatite, de sinusite, de rinite, intestino preso. Isso tudo é apenas toxinas. Quando você tirar essas toxinas do seu corpo, você vai ver que vai tudo fluir. Às vezes você pode até tomar remédio, achando que é alguma doença, mas na verdade é toxina. Todo dia eu recebo depoimento de pessoas: ó, eu fiz seu protocolo de 14 dias, parei de usar aquele tal assim remédio que eu usava 5 anos. Meu médico me deu alta. Por quê? Desintoxicou. Então, desintoxicar seu corpo é essencial para os meus seguidores, tem um preço muito especial. Você vai no link da descrição aqui, ó. Tá 29, tá? 29, você já recebe na hora seu protocolo aí de 14 dias. Vamos lá então para a gente preparar aqui, para a gente começar, e depois eu vou fazer outro vídeo ensinando um protocolo diário. Coloco muito pouquinho de mel, tá? É uma colherzinha de chá, ó, tá? De mel numa xícara. Vou colocar também uma colherzinha de açafrão, que é para fazer o processo desinflamatório, ó, certo? Um pouquinho do boldo, que você pode pôr o chá de boldo, ó. Opa! Aproximadamente uma colher de sopa de vinagre de maçã. Gente, alguém aí tem filho pequeno?
Quando você tem filho pequeno, uma família grande, se você for esperar um ambiente perfeito para fazer vídeo, você não faz. Tem um tanto de coisa acontecendo aqui em casa agora, mas eu vou fazer vídeo. Gente, esse azeite de abacate é muito bonito. Aí eu vou colocar 2 colheres de sopa, ó. Ó, 2 colherzinhas de sopa, tá? Agora os óleos essenciais. 1 gota de óleo essencial de gengibre, tá? 1 gotinha de óleo essencial de gengibre. Vou tentar baixar aqui para vocês verem. Mas acho que não vai dar, ó. Dá. Eu já pus 1 gota de óleo essencial de gengibre. Agora eu vou colocar 1 gota de óleo essencial de manjericão. E uma gota de óleo essencial do palmarosa, tá? Ó. Palmarosa, 1 gota. Fechou? Então eu pus açafrão, mel, vinagre, chá de boldo. E agora o cafezinho. Você põe um cafezinho, ó. Café, eu só compro do café Fressato, tá? Vou deixar o endereço deles aqui. É um café rico na quantidade dos óleos essenciais do café. Ele não põe fogo no café, que o pessoal torra o café demais. E o café perde as propriedades. O café, ele é um potente antioxidante. Mas ele não pode ser muito torrado. Gente, eu misturo, ó. Não fica gostoso, não vou negar pra vocês, tá? Falar pra vocês que fica gostoso pra caramba é mentira. Não fica. Mas ele fica bem verdinho, ó. Mas também não é aquela coisa ruim, não, viu? Gente, isso aqui, pra quem tem imunidade baixa, pra quem tem dermatite, alergia, barriga é assim, estufada, isso aqui vai ser rápido, viu? No caso da barriga assim, inchada, já vai melhorar muito. Ajuda você até emagrecer, tá? Porque isso aqui limpa também o seu corpo. Se você associar isso aqui com o Guia Detox, acabou. É coisa de 14 dias, você vai perder muito peso e mudar muito a sua saúde. Você vai se sentir muito mais leve. Isso aqui é uma bebida riquíssima. Isso aqui é como se fosse uma suplementação natural que você pode fazer aí na sua casa, tá? Gente, o óleo de abacate, ele também ajuda muito a prevenir doenças autoimunológicas, tá? Tem muitas doenças autoimunológicas que, assim, é a parte que os nutricionistas indicam. Você pegar aquela parte verdinha do abacate, que fica perto da casca. Aquela parte ali é a parte mais rica nos nutrientes, nas vitaminas. Quando você faz assim, o uso do azeite de abacate, é uma concentração muito alta dessa substância que fica nessa região. Tá bom, pessoal? Eu vou tomar o meu aqui. Toma ao vivo, Renato. Deixa eu ver se eu tomar. Deus me dê graça e força. Não é tão ruim. Não, gente, não é tão ruim. Ele te dá medo de tomar, mas não é tão ruim. É impressionante. E o efeito, eu tenho certeza, daqui com coisa de 1 hora, a minha barriga já vai dar uma diferença gigante. Pessoal, obrigado para vocês que ficaram até o final desse vídeo aqui. Não repara a simplicidade do meu vídeo, que é sem edição, sem nada. Eu aperto o botão aqui, mas ou eu faço assim, ou os meus vídeos não acontecem. E eu quero trazer o meu conhecimento aqui para vocês todos os dias, tá? Compartilha esse vídeo com mais pessoas, você pode salvar muitas vidas. Beijo no coração de vocês. Tchau, tchau.